bem com vocês? Vamos dar início à nossa aula de fortalecimento pedagógico, tá? Das turmas de segundo e terceiros anos, tá? Então, a nossa aula de hoje é sobre fábula. Quem aqui gosta de fábula? Quem já ouviu falar? Quem já ouviu alguma fábula? A nossa aula de hoje é sobre isso, tá bom? Então, o objetivo da nossa aula é identificar o gênero textual que é a fábula, tá? Fazendo leitura e compreensão das características desse gênero textual. Habilidade da base comum curricular, né, a BNCC, é a EF35LP26PE, tá? Vamos lá. Hoje, no nosso gênero textual que eu trouxe, a gente vai ver algumas fábulas, tá? E o que é isso? É um gênero textual, tá? Do tipo narrativo, onde a gente conta, narra uma história, tá? Muito popular. E também ele é apreciado por muitas pessoas de diferentes idades. Desde os pequenininhos até os mais velhos, tá? Então, aí, nas fábulas, nós temos tipos de textos curtos, tá? Escrito ou contado por alguém, onde os seus personagens principais são animais falantes. A fábula, ela tem sempre um ensinamento. Tenta sempre mostrar para as crianças o que é certo e o que é errado, tá? É uma forma de história narrativa onde está mostrando para a gente o que a gente deve e o que a gente não deve fazer. Os animais, que são os animais, são os personagens principais das fábulas, né? Representam alguns comportamentos humanos. A gente pode ver também eles representando a amizade, a inveja, a esperteza, a sabedoria, também a valentia. Essa é uma das características, tá, do comportamento humano, onde os animais eles vêm na história representar como seria os humanos, tá bom? Então vejam só, nas características temos narrativas curtas, tá? Textos curtos, pode ter diálogo, o que é isso? Pode ter falas, um animal conversando com o outro, tá? Os animais, como eu falei, eles são os personagens das fábulas e sempre no texto tem uma moral da história. A moral, ela vai servir para ensinar. Autores, alguns autores de fábulas, né, que a gente tem e conhecidos, né, a gente quando vai procurar aqueles textos de fábulas, a gente vê bastante historinhas sobre alguns desses aqui, percebam só. Os mais conhecidos autores das fábulas são Esopo e La Fontaine, né, a quem eles são atribuídos autorias dos textos mais famosos entre os leitores. No Brasil, nós também temos autores de fábula. Eu posso citar para vocês Monteiro Lobato. Quem aqui conhece o Sítio do Pica-Pau Amarelo, né? Que tem aí aquele personagem muito conhecido, né? Que é a Emília, a boneca de pano. Então, esse autor do Sítio do Pica-Pau Amarelo se chama Monteiro Lobato. E Monteiro Lobato também é autor de algumas fábulas no nosso país, no Brasil. Aí aqui, ó. A gente vai ver um pouquinho sobre quem foi Esopo, né? Eu falei que Esopo é um dos autores famosíssimos de fábulas. E quem foi esse Esopo, né? Esopo, ele é considerado o pai da fábula. Esopo, ele foi um fabulista grego, tá? Que viveu antes de Cristo, há muito tempo. Pelo que se conta, ele foi um escravo, tá? Em Samos, uma ilha da Grécia. E ele teria, depois de conseguir a sua liberdade, né? Ele viajou até o Oriente, tá? Ele é um personagem meio lendário, né? Que se representa como um indivíduo feio, corcundo e gago. Isso é o que dizem, né? Então, esse foi Esopo. Ele é o quê? Considerado pai da fábula. Temos também outro muito famoso, que é o La Fontaine. Jean La Fontaine nasceu na França. Tá? La Fontaine, ele reeditou muitas das fábulas clássicas, né, famosas, de Esopo. Ele pegou e adaptou conforme ele queria que ficasse do jeito dele. Então, ele também é o pai do gênero mais atual do que Esopo, porque Esopo era bem antes dele. Tá?
Suas fábulas são curtas, bem-humoradas e trazem sempre uma moral no final da história. As mais famosas temos aí a Garça de Ovos de Ouro, tá? E não é a Galinha de Ovos de Ouro, é a Garça. Temos também a Lebre e a Tartaruga, outra bem famosa, não sei se vocês já ouviram falar, mas a gente vai ver algumas fábulas mais para frente. E o terceiro, né, que eu citei para vocês como um autor importante, é Monteiro Lobato, né? No Brasil temos ele como um grande fabulista, além também dele recontar as fábulas de Esopo e La Fontaine, ele também cria suas fábulas com a turma do Sítio do Pica-Pau Amarelo. Ele é o escritor brasileiro, né, que usou fábulas para criticar e denunciar as injustiças, as tiranias, demonstrando às crianças a vida como ela é. Então, esses três são três importantes, né, nomes para o gênero textual fábula. Fábulas que talvez vocês conheçam. Temos aqui, ó. Quem já ouviu essa fábula? A Lebre e a Tartaruga. Temos também, olha, a Cigarra e a Formiga, a Raposa e as Uvas, o Leão e o Rato. Temos aí quatro fábulas que eu acredito que vocês já devem ter escutado essas historinhas pelas professoras, né? As professoras já devem ter contado alguma dessas histórias para vocês. São histórias bem legais que nos traz um ensinamento. E percebam, ó, que sempre são o quê? São animais os personagens da história. São animais que falam, não é? Que têm comportamentos humanos. A gente vai analisar agora aqui um pouquinho essa historinha. A história da cigarra e da formiga. Vou contar para vocês, presta bem atenção. Durante todo o verão, a cigarra passou cantando, enquanto a formiga juntava seus grãos. Quando chegou o inverno, a cigarra veio à casa da formiga para lhe pedir que lhe desse o que comer. A formiga então perguntou a ela: "O que é que você fez durante todo o verão?" "Durante o verão eu cantei", disse a cigarra. E a formiga respondeu: "Muito bem, pois agora dance." Moral da história: não pense só em diversão, trabalhe e pense no futuro. Essa é uma fábula de Esopo, tá? Que a gente citou ele, e é uma adaptação de Ruth Rocha. Tá? É como Ruth Rocha leu a fábula de Esopo e ela adaptou e diminuiu a historinha. Elementos da fábula. Temos o título da fábula, né, que é importantíssimo. O título da fábula que a gente leu é A Cigarra e a Formiga. A Cigarra e a Formiga é o título da fábula que a gente acabou de ver. Temos os personagens. Os personagens que nós vimos são a formiga. Temos a cigarra, não é? Foram dois personagens aí onde a história falou que era o trabalho da cigarra em cantar, não estava se preocupando em cuidar de coletar seu alimento, se preocupando com o inverno que seria rigoroso. E a formiguinha aí, coitadinha, estão vendo? Estava sempre trabalhando, pensando no dia de amanhã e não só no dia de hoje. Então, esses foram os personagens da nossa historinha. E a moral da história, né? A moral da história a gente viu que está logo no final, tá? Aí no final, como vocês estão vendo, que fala o seguinte: não pense só em diversão, tá? Trabalhe e pense no futuro. Olha aí, tá vendo? A parte que eu estou lendo no final do texto, onde tem assim, moral da história. Algo importante para que vocês não esqueçam que ela sempre vai estar no final do texto.
E ela sempre vai trazer um ensinamento que a fábula quer transmitir, quer passar para os leitores, para nós que estamos lendo. Temos aqui uma história, uma outra fábula, tá? Que se chama A Raposa e as Uvas. É uma história muito legal também, é outro tipo de fábula. Vamos ouvir? Uma raposa passou por baixo de uma parreira, carregada de lindas uvas. Ficou logo com muita fome e a vontade de apanhar as uvas para comer. Deu muitos saltos, tentou subir na parreira, mas não conseguiu. Depois de muito tentar, foi-se embora, dizendo: "Eu nem estou ligando para as uvas. Elas estão verdes mesmo?" Olha só que interessante, não é? Ela percebeu, a raposa percebeu que não ia conseguir, então ela fez daquilo ali pouco caso. Não deu muita importância e desistiu e disse: "Eu vou embora. Elas não estão maduras mesmo, elas estão verdes, então não vou ficar." Isso é uma forma de que muitas vezes a gente tem um comportamento nosso, às vezes. Às vezes a gente quer uma coisa, mas a gente vê que não vai ser fácil, não consegue e acaba desistindo. Isso também mostra uma característica humana. Essa fábula, ela tem como título A Raposa e as Uvas. E é uma fábula de Esopo também, tá? Com a adaptação de Ruth Rocha. Para a gente treinar um pouquinho, temos aqui, ó, A Raposa e as Uvas, né? De Ruth Rocha. Então, a gente vai entender um pouquinho sobre esse texto. A raposa estava passeando quando viu uma mangueira carregada de uvas. A mangueira pode estar carregada de uvas, gente? Não, mangueira tem o quê? Tem mangas. Então, não pode estar carregada de uvas. A laranjeira carregada de uvas. Tá certo isso? Laranjeira carregada de uvas? Também não, porque a laranjeira tem o que na laranjeira? Tem laranjas, não é? Então, aí a resposta certa é a parreira. A parreira carregada de uvas. A parreira, ela é a plantação de uvas, tá bom? No segundo, diz assim: a raposa queria comer as uvas, por quê? Por que será que ela queria comer as uvas? Porque ela estava muito cansada. Será que quando a gente está cansado, a gente quer comer? Outra, a segunda frase diz: estava com muita sede. É provável, né? Porque a uva, a gente for analisar, a uva, ela é um pouquinho, tem um pouco, contém água, então ia aliviar a sede. Mas não seria uma resposta correta ainda, não é? Se a gente for analisar a terceira frase, diz assim, ó: estava com muita fome. Então, a resposta correta é: estava com muita fome, não é isso? Isso mesmo. Muito bem. Quando diz assim que ela estava querendo muito, há muita vontade, né, de apanhar as uvas para comer, então significa que a raposa estava com muita fome. Aqui a gente tem, ó, o título dessa fábula. Tá vendo aqui circulado? Isso aí é o título. Encontra-se lá em cima do texto, tá? A raposa e as uvas. E aqui abaixo, vocês têm aí a moral da história. Como eu citei, que fala: não te enganes a ti mesmo se as coisas não correrem como desejas. Essa é a moral dessa história, tá bom? E assim, gente, percebam que, como a gente citou características de uma fábula, eu citei e disse para vocês que eram textos curtos. A gente está vendo aqui, né, no exemplo, um texto curto, um texto pequeno. Temos lá em cima
Logo em cima, vocês perceberam aí que é o título. Outra característica importante é abaixo, no final. Aí, no final, vocês estão vendo que tem a moral da história. Então, todas as fábulas vai sempre trazer para vocês uma moral da história, ok? Temos aqui essa fábula que acabei de ler para vocês, que é a fábula de Esopo. Porém, Ruth Rocha, uma outra escritora brasileira, ela adaptou, ela usou da forma com a linguagem dela e simplificou essa fábula. Porque, gente, as fábulas, elas são historinhas que são transmitidas também oralmente. Antigamente, na época dos nossos avós, dos nossos bisavós, se contavam as histórias, não se escreviam. Se contavam e ia passando de boca a boca. Isso chama uma tradição oral, tá? Quando é contada de boca a boca. Então, as pessoas ouviam e iam contando para os mais novos. E assim foram surgindo as fábulas. São histórias, né, de tradições orais, né? Antiga, é uma coisa muito antiga. Perceberam que o homem que consideramos o pai da história das fábulas, o pai das fábulas que criou esse gênero textual, que foi Esopo, ele viveu antes de Cristo. Então, por aí a gente já deve perceber que já faz muito tempo, não é isso? Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado da história de hoje, tenham gostado da nossa aula sobre fábulas. Peçam para a professora de vocês contar fábulas para vocês, que existem muitas outras. Como o nosso tempo aqui é curto, eu trouxe apenas poucas fábulas, mas existe uma diversidade muito grande, onde vocês com certeza iam gostar de ouvir, tá bom? Então aí, digam à professora de vocês para trazer outras fábulas que vocês gostariam de ouvir, tá? E eu vou ficando por aqui, me despedindo de vocês. E até a próxima aula. Tchau, tchau!